eu me apresentar. Eu sou professora aqui no, na IFES, no SEAD. A minha formação é artes plásticas, tenho especialização em administração, em educação à distância, e meu mestrado foi também na área de educação, sobre educação à distância. E aí a gente vai conversar agora um pouco sobre esses aspectos gerais do que é educação à distância hoje no mundo, né, e que universo é esse que nós estamos entrando. Antes disso, eu gostaria de saber quem já fez algum curso ou já teve algum contato com a educação à distância antes desse momento, por favor. Ok. Para quem é novidade esse contato com a educação à distância? Joia. Existem alguns conceitos e preconceitos envolvendo a educação à distância e a gente vai abarcar, né, rapidamente esses assuntos. Primeiro, a gente vai passar rapidamente por alguns momentos históricos da educação à distância. Alguns autores dividem a história da educação à distância em 4 gerações, outros em 5, vai variar um pouquinho. Mas um primeiro momento da educação à distância seria aquele momento em que apareceu uma primeira notícia sobre um curso sendo veiculado. Né? Seria um primeiro registro dentro da história, né, oficializada, digamos assim. Mas a educação à distância, ela já existe desde que a humanidade começou a desenvolver cartas. Né? Então, a gente... aí no fundo, está ouvindo? Está tranquilo? Ok. Então, a gente tem, mesmo em livros de referência como a Bíblia, né, você tem cartas aos Coríntios, onde você tem informações que são enviadas a outros povos do que é bom ou que não deve ser feito, né, e que é uma forma também de você estar trocando informações, mandando informações para que sejam comunicadas. Então, esse primeiro momento, em 1728, é um momento em que a imprensa registra, olha, existe um curso onde você pode receber informações e estudar sozinho. Né? Formas também que se encontrava na pessoa que tinha alguma alfabetização de ter acesso a alguns livros, mas isso era muito difícil. A imprensa, a produção de livros era muito cara. Né? Em 1840, então, a gente começa aqui a ter um segundo momento da educação à distância, onde você vai ter já o uso de instituições que utilizam da correspondência, né, para estar enviando cursos semanais, mensais para os alunos. Então a pessoa se inscrevia por meio de cartas e recebia material e devolvia os trabalhos por carta, tudo com base no correio. Então os correios faziam todo o processo logístico. Se a gente pensar, o Instituto Universal aqui no Brasil, né, na década de 80, 70, fez muito esse papel. Né? Cada geração, ela não se extingue à medida em que a outra surge. Nós continuamos a ter cursos por correspondência, onde você manda uma inscrição, você recebe o material e você manda o trabalho. E à medida em que a tecnologia foi avançando, também foram avançando os processos, as novas gerações de curso. Então vieram cursos via rádio, né? Nós temos também os cursos via televisão, né, que são os meios eletrônicos. Antes, quando surgiu também os aparelhos de gravação, você tinha cursos via LP, né, bolachão, alguns cursos em fita cassete, cursos em vídeo cassete. Então são novas gerações onde você vai tendo essa possibilidade de ter materiais mais audiovisuais e não só impressos. Mas a gente ainda tem aquela impressão de que a educação tem que ser feita só com material impresso. Né? E essa presença, então, no meados dos anos 60, 1960, então a gente já tinha acesso a esse material via cassete, né? Que a gente chamaria aqui da nossa terceira geração. Em 1980, também começam os cursos via televisão. Né? A gente tem telecursos. Então, toda a tecnologia, ela vai disponibilizar
uma nova possibilidade de comunicação com os usuários. Né? Aqui, atualmente, mais de 80 países nos 5 continentes em todos os níveis de ensino nos sistemas formais e não formais. Então, hoje, sistematizado, existem muitos países que têm organizado o sistema de educação à distância. E é isso que o Brasil vem fazendo nos últimos 10 anos. Lentamente organizando o seu sistema de educação à distância, que é bem recente. Nós temos cursos de formação técnica, né, mais simples. Hoje nós temos um sistema dentro da educação formal organizado para a educação à distância. Ok? A educação à distância, ela é o setor que mais cresce dentro da educação. Por quê? Existe uma demanda reprimida enorme. Pessoas com dificuldade de acesso ao local, dificuldade de tempo, né? De tempo de estudo, que não dá para estudar todo dia de manhã, todo dia à noite ou final de semana. Então, existe essa demanda reprimida. E a gente tem aqui, então, um crescimento, né, de, se eu não me engano, de 300%, ou mais de 300%, nos últimos, entre 2003 e 2006, quando foi feito um primeiro levantamento. Né? Em um em cada 73 brasileiros estuda à distância. As empresas estão criando muitos cursos à distância internamente. A educação à distância, ela não está só no nível de graduação, pós-graduação, ela também está dentro das empresas. Empresas grandes como os Correios, Banco do Brasil, Petrobras investem em educação à distância para os seus funcionários. Mais de 2,5 milhões de brasileiros estudaram em cursos com metodologia à distância em 2007. 2,5 milhões é bastante, gente. E a gente, né, tem que abrir esse panorama, né, para todos os níveis de educação à distância, que pode ser desde um curso simples, que vai informar o perfil da empresa, até um curso completo de pós-graduação, né, que hoje já tem à distância. E aqui a gente então tem informações. No Brasil, o INEP, MEC, a expansão do sistema de educação à distância, 2003 a 2006, o número de cursos de graduação passou de 52 para 349. Esses cursos são os cursos autorizados pelo MEC. Okay? O ingresso de estudantes nos cursos de educação à distância, de 49 mil para 207 mil em 2006. Esses dados, gente, quem tiver interesse de ter acesso a todas as estatísticas, vocês vão encontrar no anuário, que é produzido pela pela Instituto Monitor, chama ABRAEAD, institutomonitor.com.br. Que eles vendem um anuário, se eu não me engano, não é muito caro. O preço de um livro, né? O ENAD do MEC, as 13 áreas que fizeram o ENAD nesses últimos anos, eles apresentaram, os alunos da educação à distância apresentaram um coeficiente maior que os seus correspondentes da educação presencial. E esse é um dado bastante interessante, né? Porque desmistifica um pouco que o curso de educação à distância é mais fácil e que a pessoa vai passar facilmente, né? O curso, ele é planejado para que a pessoa realmente aprenda. A Associação Brasileira de Educação à Distância calcula que em 2007, mais de 2 milhões de brasileiros utilizaram a educação à distância. Então, são números grandes para um país que começou a sistematizar a educação à distância, mesmo que a LDB tenha aberto, né, as possibilidades em 96, ele só foi regulamentado em 2003, 2004, né, que foram criadas as normas certinhas. Então, é muito pouco tempo para um número tão grande. E isso é muito importante da gente estar refletindo sobre qualidade em educação à distância. O que a nossa Lei de Diretrizes de Base da Educação diz sobre a educação à distância? É uma modalidade educacional na qual a mediação didático-pedagógica
nos processos de ensino e aprendizagem ocorre com a utilização de meios e tecnologias de informação e comunicação, com estudantes e professores desenvolvendo atividades educativas em lugares ou tempos diversos. Desculpa, decreto 5622. Só para a gente reforçar aqui alguns itens. A educação à distância não é nova, não é uma nova metodologia. Ela é uma modalidade, é um modo diferente de você levar e trazer, de você construir esse processo educacional. Ok? Então, ela é uma modalidade aonde o processo de ensino-aprendizagem vai acontecer com a utilização de tecnologias e de informação e comunicação, que pode ser um papel impresso, que pode ser uma fita de áudio, que pode ser um CD, pode ser web, quer dizer, o recurso que for mais interessante para transportar aquele conteúdo para o aluno. E por isso é muito importante conhecer os alunos e saber quais são os meios tecnológicos a que eles têm acesso. Certo? Com estudantes e professores desenvolvendo atividades educativas em lugares e tempos diversos. Então, a principal característica é essa diversidade de tempos e possibilidades, e que muitas vezes é confundida com isolamento, e que é uma das principais causas da desistência na educação à distância. Porque como você não encontra muitas vezes diretamente todo dia com seus colegas, às vezes a pessoa começa a se sentir isolado e desmotivado, né? Os tempos diversos não quer dizer que a pessoa não tem uma turma, não tem colegas de turma, e simplesmente que cada pessoa vai estar adequando o seu tempo para pensar e refletir os seus conceitos, as suas disciplinas, né? Mas que você tem um cronograma, sim, a seguir. Você tem tempos de entrega de material, você tem atividades em conjunto, você tem encontros presenciais. Tudo isso vai estar acontecendo e é previsto na legislação nacional. Quer dizer, são diversos, mas não quer dizer que não existam. São apenas diversificados. Né? E aí a pergunta, qual é a distância da educação? Dentro desse panorama da educação brasileira, todo mundo aqui atua como professor, já ou já atuou? Sim? Não? Não? A gente tem uma noção pelas notícias, né, do panorama da educação brasileira, principalmente a pública. Questão de acesso, questões ligadas à disponibilidade de material, de renovação de material, muitas vezes, de laboratórios, dos problemas que enfrentam as escolas. E aí a gente vai encontrar, dentro da educação à distância, também algumas questões que são levantadas sobre que distância é essa que tem a educação, né? É a distância espacial que te leva, como é que eu faço para chegar na instituição escola? Foi difícil chegar até aqui na Serra para vocês, aqui na IFES, né? Tem um tempo, uma viagem, né? Para alguns que moram aqui do lado, está tranquilo, mas né? Mas aí tem algumas pessoas que se deslocaram 200, 300 quilômetros, ou mais um pouquinho, para estar aqui. E a escola também tem essa característica. A qual distância está o curso que o aluno lá, aquela pessoa que está no interior, gostaria de ter? Aqui na capital fica fácil, né? A gente tem 30 universidades, entre públicas e particulares, tem cursos técnicos, mas a realidade geral nossa não é só essa, né? Tem também a questão temporal. Temporal é em que tempos essa escola funciona, essa instituição escolar funciona. Ela é adequada à minha necessidade de trabalho? Quando eu fiz a especialização em educação à distância, eu fiz em modalidade de educação à distância. Porque eu dava aula de manhã, à tarde eu tinha hora administrativa e à noite eu dava aula. Né? Em horários picados, um dia eu trabalhava, sei lá, 15 horas, outro dia eu trabalhava 4, eu precisava de um curso que eu não precisasse estar lá segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Eu precisava fazer os meus horários para poder crescer profissionalmente.
E essa é uma das questões, então, que a educação à distância traz para você, né? Você, sim, tem que ter uma disponibilidade, isso é super importante. Eu tenho que ter na minha carga horária 20 horas livres para estar estudando, para estar me dedicando. Mas não precisa ser segunda, terça, quarta, quinta, sexta, ou sexta, sábado e domingo, né? Como foi minha primeira especialização, toda sexta, sábado e domingo. No final, eu ficava mais com os colegas da especialização, né, do que com a própria família, né, que a gente não encontra. Então, esses são alguns aspectos importantes. Um outro aspecto é o tecnológico. Né? Estão disponíveis os recursos que os professores indicam? Muitas vezes, tem instituições que têm o recurso, mas está desatualizado, não funciona, o professor não sabe usar, não tem uma equipe técnica que funcione. Então, o recurso tecnológico tem que ser previsto e funcionar de acordo com o que os alunos vão precisar. Certo? Não adianta a gente fazer planos mirabolantes. Nós temos que lidar com aquilo que a gente tem em mãos. Né? Às vezes, muitas vezes, a gente critica a educação do CUSP-GIS. Né? Mas, às vezes, o GIS é uma ferramenta que vai resolver seu problema naquela hora, e que um data show não resolveria. Ou resolveria, mas criaria um impacto, mas a finalidade é a mesma. Então, a gente tem que agir com realidade frente aos recursos tecnológicos. E essa é uma outra questão da educação, tanto presencial quanto à distância. Fatores psicológicos, social, econômico e cultural são fatores que acabam estando dentro da vida da gente, né, introspectados na vida da gente. Poxa, eu acho que não tenho condição de passar. A pessoa tenta o vestibular uma vez, de repente não passa, fala, não tenho capacidade para isso. Né? São aspectos que a pessoa fala assim, mas eu moro aqui longe, eu nunca vou fazer uma faculdade. Então, são questões psicológicas, sociais e culturais que vão mexendo com a autoestima das pessoas ao longo prazo. Né? E que a gente tem que pensar nisso. Diferenças culturais, diferenças de pensamento, tudo isso acontece dentro das academias, dentro das escolas. Então, as vantagens: flexibilidade no acesso à aprendizagem, possibilidades de escolha, local, horário e material. Lembrando, existe uma disponibilidade, lógico, dentro daquele curso. Né? Economia de tempo, você não precisa se deslocar de um lado para o outro. Né? Precisa ir até a escola para ter acesso ao conteúdo. Capilaridade, acesso à educação e fontes de conhecimento. Então, você vai ter uma gama muito maior do que só aquele livro que o professor deu em sala de aula. Porque, além do seu material impresso, você vai ter conteúdos na web, você pode pesquisar em outros materiais, você pode construir seu conhecimento. E isso é muito importante para os professores saberem, que o aluno não está preso àquele material didático. Ele pode te dar respostas com outros conteúdos. E a gente tem que também estar muito atento a esse aspecto de copiar e colar na web, tá, gente? Que a web possibilitou. Então, ele pode apresentar outras fontes diferentes, porque ele teve acesso a esse material em outros meios. Inclusão, atendimento independente de localização. Quer dizer, você inclui mais pessoas no processo educativo. Por isso esse crescimento tão grande. Ok? Né? Porque você não tem a questão do local, de distâncias, enfim. Competência, autonomia e organização. O aluno de educação à distância é um aluno que tem que gerir seu tempo. Ele tem, é lógico, com o auxílio, né, dos cronogramas e do incentivo de toda a equipe, ele tem autonomia e organização para fazer seu tempo de estudo dentro dos prazos que são dados. E isso gera um aluno muito mais independente no seu processo de educação. Aprendizagem mais personalizada, porque acaba que os tutores atendem grupos menores, não é aquela turma de 60, por exemplo, se eu fosse responder uma pergunta de cada um, né? A gente ia tomar um grande tempo. Então, você vai estar com pessoas mais próximas e a educação acaba sendo mais personalizada. Os contatos são mais fáceis e também podem ser mais individuais.
controle e evolução da aprendizagem ao ritmo dos alunos. Sistemas, principalmente as plataformas, elas auxiliam os tutores a gerenciar, a entrar em contato, a comunicar com os alunos. Então, a educação à distância possibilita a inserção do aluno como sujeito de seu processo de aprendizagem. Ele é um sujeito atuante. O aluno que vai sentar e só olhar o texto e não participar, dificilmente ele dá continuidade ao texto. Então, algumas considerações. A EAD não deve estar ligada a uma ideia de separação. Distância, na verdade, não é o que separa o aluno, é o que une, né? Qual a minha distância daquele rapaz lá na porta, né? À medida em que eu localizo ele, ele já não está mais distante. A gente já tem alguma coisa em comum, né? Algo que nos une, que é essa distância. Se a gente pensar desse ponto, fica muito mais fácil compreender, né, que estamos juntos em prol de alguma coisa. A EAD requer habilidades para o estudo independente e trabalho responsável. Essa é uma habilidade importante no aluno. Okay? A personalização do processo de aprendizagem deve obedecer ao ritmo de cada aluno. Claro, respeitando, né, também os processos burocráticos. E uma logística adequada é muito importante para a viabilidade do processo. O material tem que estar na mão do aluno, os laboratórios têm que estar à disposição do aluno, né? As coisas têm que acontecer para que o aluno possa fazer seu tempo. Aqui estão algumas das legislações e normas referentes à educação à distância. A gente não vai passar todas, tá? Mas as principais que a gente pode citar é a LDB, que abriu essa possibilidade de normatizar e começar a se refletir a educação à distância institucionalmente no país. O decreto 5.622, que criou as regras para a EAD. E o último aqui que eu gostaria de citar, que são os referenciais de qualidade para a educação à distância. Quem quiser dar uma lida nesse material, você encontra na página do MEC, né, mec.gov.br. O material de referência é muito legal, porque ele começou como uma diretriz que alguns professores e a secretaria começou desenvolvendo sobre o que seria bom num curso à distância, e virou realmente uma grande fonte de informação para o que é educação à distância no Brasil. Né? E o que é metodologia de educação à distância? Texto claro e acessível, que é o que a gente chama de linguagem dialogada ou dialógica. O texto em si, ele tem que conversar com o aluno, ele já está em casa, ou está no trabalho, já está sozinho. O texto tem que fazer companhia a ele, né? O e-mail que se manda tem que ser uma companhia, tem que conversar com ele. A gente tem que tomar muito cuidado nessa forma de como lidar. Às vezes a gente escreve uma coisa que parece ríspida para os outros, né? E à distância isso fica mais ríspido ainda. A disponibilidade do material tem que estar na mão dos alunos no início do curso. Fascículos, os materiais vão de fascículos, acesso às plataformas, às AVAs, né, as plataformas de aprendizagem, que no nosso caso é um Moodle, CDs, DVDs, se necessário, cronograma de atividades presenciais à distância. Então, o aluno, no início do curso, ele tem que receber tudo, né? Quando ele tem que estar lá presente, que dia, se tem prova, que dia é prova, se tem laboratório, que dia é laboratório, para que ele possa se programar e planejar suas atividades. Portanto, o material deve ser acompanhado de explicações sobre como utilizá-lo. Né? Não é só entregar, toma o seu fascículo, se vira aí, né? Acesso, muda, sua senha está aqui. Então, tudo tem que vir com explicações. E o material disponível na web deve ser todo autoexplicativo. Então, essas são algumas características do material. Algumas outras questões. Momentos presenciais no polo. Esses momentos são muito importantes, devem ser muito incentivados, porque é a hora de troca de informação presencial. E a gente sabe que nada melhor que contato do ser humano, né? Pele a pele, no bom sentido. Contato pessoal. Conversar, olhar no olho do colega, do tutor, estar presente, trocar, não compreendi esse conceito, me ajuda, né? Isso é importante, esse contato de perto. Por isso nós estamos aqui hoje, apesar da dificuldade da distância, né? Para o contato próximo.
momentos não presenciais, são os momentos de autoestudo, né, que vão acontecer através do sistema web. Ambiente virtual de aprendizagem, como falei, a gente usa o Moodle aqui na IFES, laboratórios de informática, laboratórios de aprendizagem, material em mídia e online e material impresso. Estou me informando que eu tenho um minuto. Então, aqui algumas referências, tá, gente, para vocês. As palestras, eu acho que essa está impressa junto ao material de vocês, não sei, mas se não tiver, a gente manda por e-mail para quem quiser mais informações.